Nós estamos aqui frente ao Moinho de Maré do Cais, que é, como todos nós sabemos, aqui no Montijo, um ícone da cidade. E este moinho traduz claramente a ligação da cidade do Montijo ao rio, porque é uma construção dentro do rio e, portanto, permite realmente ter aqui os valores fundamentais da cidade do Montijo. Estes moinhos de maré tiveram uma importância muito grande na nossa história local e também mesmo na história nacional. A história local, porque fez parte da economia da moagem de cereais e da relação entre o rio e a zona agrícola do Montijo, que produzia cereais e aqui no rio se moíam os cereais, e também da história nacional, porque ele está ligado ao abastecimento de alimentos e de pão, e nomeadamente de farinha para pão, para Lisboa, e também ainda ligado aos descobrimentos portugueses. Os descobrimentos portugueses, como todos sabem, foi uma grande epopeia que o povo português realizou, e estes moinhos estavam na base, não só este, como vários outros, do estuário do Tejo, estavam na base da produção de farinha para produzir um alimento importante nesses descobrimentos, que era, ou nas viagens que os portugueses fizeram pelos oceanos, que era efetivamente o biscoito. O biscoito era um elemento fundamental na alimentação dos marinheiros portugueses. Os moinhos de maré funcionam com a energia renovável das marés. Essa energia é normalmente acumulada através desta caldeira que temos aqui atrás do moinho. A caldeira normalmente é cheia na maré cheia, portanto, quando há o enchimento da maré, enchemos a caldeira. Depois é fechada todas as comportas para que não se percam água e deixamos que a maré esvazie no exterior, no rio, para que depois então o moinho possa começar a funcionar. Isso faz-se através do pejador, que é realmente um dos instrumentos ou um dos mecanismos no interior do moinho que permite deixar sair a água da caldeira para dentro do rio e permite então, através do movimento circular e de fazer realmente um impulso sobre o rodízio, começar a mover a mó. O primeiro registro deste moinho de maré do Cais é de 1551, em que está registada a sua construção pela Ordem de Santiago, e isso é visível aqui na cruz de Santiago, na porta principal do moinho. E também este moinho, ao longo dos tempos, foi posse de várias famílias, da família Salazar Moscoso, aqui do Montijo, também da família do Sr. Brás da Cruz e sócio, e também mais tarde de uma empresa de construção que, por alvará de construção de uma organização aqui perto, cedeu este imóvel e este moinho em ruínas, na altura em ruínas, à Câmara Municipal do Montijo. A sua recuperação teve aqui importantes fatores que são importantes recordar. Um deles é a questão de ser o único moinho neste momento que está em condições de funcionamento no estuário do Tejo, e ser também um dos únicos moinhos que realmente está em funcionamento no estuário do Tejo. Portanto, é realmente hoje o ex-libris do nosso património arquitetónico. Estamos no interior do Moinho de Maré. Este é, por assim dizer, o coração desta estrutura que aqui está, que funciona por estas tramonhas. É onde é que a parte dos cereais é moída, em que temos as mós, temos as partes do aliviador e temos também a parte de todo o tegão e toda a parte que tem a ver com a moagem de cereais. É aqui realmente que se produzia a farinha para o pão e para os biscoitos, como disse há pouco. Portanto, este é o único moinho da Península Ibérica que realmente ainda funciona por ataque direto, porque esse ataque direto, essa forma de funcionamento, foi a forma inicial destes moinhos funcionarem. Portanto, o Moinho de Maré do Montijo é realmente um exemplo, do meu ponto de vista, de recuperação arquitetónica, de recuperação também funcional do edifício, de todas as estruturas, dos engenhos de funcionamento de moagem, e portanto é um moinho que tem uma diria eu, uma um
enquadramento com a cidade, nos seus valores, nas suas interações, tem realmente aqui uma importância muito grande para a cidade e é efetivamente um dos elementos mais procurados em termos arquitetónicos da nossa cidade para visitas.